Nós temos que ter o POV, que é onde nós gravamos nossa música, edit nossos vídeos, nossos comerciais. E nós decidimos, na próxima semana passada, que nós vamos sacar um projeto e aqui, fim de ano aqui. E nós temos um álbum, que é super largo. A ideia de nós sacar três cantigas, mas ela vira sete cantigas. Então, em realidade, nós temos que ter nós decidimos fazer um release party, um pouco chiquito. Dorco, nós temos um álbum tampouco, que é com friends and family. Então, esta sina lata de anha para sobra, esta vai over de certo experiences com a pasa com me de anha. Dus, minha música sempre tem processo bem personal para mim. Então, é álbum aqui não é diferente. Dus, é um pouco me mestra saca. Para mim que anha acaba, eu não quero ir com em 2024, eu quero lagar em 2023. Dus, agora aqui está com saquento aqui com o tempo 2024. Sim, tem EP aqui tem 7 cantigas, 7 love songs, que man, tem algo para turcos. Se você é super namorado, se você é coração quebrado, vai ter algo para você seguro. Então, check it out. Tem cantigas que nós temos certo conceito não acaba, mas nós vamos começar e finalizar o álbum aqui de ver um siman e meio, dois siman. Eu comecei a escrever rap, trazer rap, agora eu tenho just 3 anos, né? Just 2, just 3 anos, né? Então, boa vista, agora eu tenho just 8 anos, eu comecei a tomar um pouco mais a sério, agora eu tenho 27 anos, então... nós vamos vista just 5 anos e nós vamos vista 6 anos também. Então, um dia, dois anos, after 6 anos, 7, 8, 9 anos, sorry. Se você passou, eu vou ter que ouvir tempo sem mais escolha. Você vai ver, eu vou escolher, eu vou ver um pouco mais.